dogs and fairies. Está treta? Lá, está treta? Trouxa. Boa demais. Só que ele vai ter shield. É 3, mano. Boa! Pro play é foda. 63. Vê o que eu fiz aqui, mano. Não. Que isso? Ah, tá bugado, morre não. Tô aqui embaixo. Ah, 275, porra! Ó o cara ali. Não, Miguel. Dá pra jogar, não. Ó o cara, não. Esse aqui já era, ó. HS. Caiu outro robô lá, vamos lá nele, antes que alguém pega. Onde? Matei um ali, tinha um lá. Fudeu mesmo. Fudeu. Tem dois caras, um robô. Mete a bunda, tem uma fumaça no robô. Ah, esse robô desgraçado. Ah, velho. Matei o cadê no robô? Ah, mentira, velho! Vem cá! Tá, eu já fiz as outras aqui embaixo, velho. Tem cara aqui. Nossa, vai tá. Matei na trap! Trouxa! Nossa, vou soltar as armas. Vem cá. Tá aqui, ó. Ele só tem a luz rapidinho. Matei.
Desse cara tá invisível? Acerta não, desgraça. Top. Ah, não, cara. Mas isso aí está. Matou. Bata aí, quer dizer, por favor. Cadê ele? Nossa, mas tá surdo, velho. Vocês matou ele? Vem cá, aí tem trap aí, vem aqui. Meu Deus do céu! Tem trap aí. Ah, eu sei, mas acho que era ele. A trap já tinha matado nós já, ué. Ah, verdade. Eu faço mal desse squad. Não, toda vez que eu tenho pra ajudar vocês, eu morro, é pra dessa vez, eu vou deixar eles matar. Ô, tem cura aqui, mano, não sei o que. Pra aqui, ó, tem cara aqui, tem cara aqui roxando aqui. Deu bebê 1, tomou 83 de queda. Finaliza, 54. Nossa, ele tá morto. Everywhere, fruits and hairy, dykes and fairies, turning lives and teeth. Tax the rich, feed the poor, till there are never rich no more. O outro tá em cima de mim, já levou o dano também. Quem quer ser? Ei, Pablo. Ei. Mano, Pablão, velho. Não conhece o Pablão, não. Só por causa que ele é Pablão? Eita, pô, você é jogador pro. Mano, Pablo, só nem pra ele jogar outra, mano. Esse Pablo aí, será que é o cara de novo? Alô. E aí, Pony? Tá, beleza? Mano, o negócio é o seguinte, velho. E aí? A gente de vai novo, entrar no Gold Nine. Caramba, tá junto de novo na sala. Pô, era pra ter adicionado, velho. Tá de sacanagem. Não, pô.